show me some peace, okay? Começa a grudar no rolo de massa, a gente joga um pouquinho mais de farinha. Dá pra espalhar sem grudar. Possa caber na forma. Uma puxadinha com cuidado para não arrebentar a massa. E ela está assim. Um pouquinho de sobra aqui. Essa sobra a gente usa aqui assim. E aqui assim. Tá aí a bichinha pronta para ir dar uma cozida, uma pré-assada no forno. Vamos levá-la ao forno. Agora tá.
Pena que não dá pra sentir o cheirinho dela, porque ela tá maravilhosamente macinha. Deixar essa pazinha aqui do lado, aqui, deixa eu deixar do lado aqui essa pazinha. Descansar ela ali. Assim, assim, assim. Vamos dar um toque de molho de tomate nela. Muito bem. Molho de tomate. Sim, tá razoável para espalhar bem. Vamos deixar tudo. Bem espalhadinho. Maravilhosa, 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 que diz em italiano, né? Meraviglia, meravigliosa, Stupenda. stupenda. Ah, bellissima. Perché no? Perché sì. Então, agora nós vamos cortar o queijo até de um jeito assim, que parece feio, mas que depois vai ficar maravilhoso. Massa aí tem um cheiro doce. Ainda mais misturada com o molho de tomate, mas o cheirinho doce dela é por causa da parte de açúcar que eu coloquei. E o fermento biológico reagindo com açúcar. Se deixar alguns dias, ela fica com cheirinho de álcool. Porque o açúcar começa a ser transformado em álcool. Assim, eu levo numa coisa assim maravilhosa e merece ser generosamente espalhado por toda essa pizza. Vou até botar mais um pedacinho de queijo aqui no lado aqui. Tô com fome de queijo.
Vamos primeiro colocar esta pizza no forno. E olha que ela é chegada. Uma bichinha maravilhosa. Olha só que pizza mais linda. Meu. Só falta jogar um óleozinho de oliva por cima dela. Português. Consegui. Um óleo de oliva. Maravilhoso, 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 maravilhoso. Vamos usar cerveja, né? E depois a pizza. Só que a cerveja ninguém vai ver e também ninguém vai ver a gente comendo. Pode fechar, amor. Tchau. Tchau.